eu vi ali na rua. Pra gente beber. E quem fica bem louco, o couro vai comer. De repente pinta um rádio de onde veio, ninguém viu. Cidade Tiradentes, Zona Leste, Brasil. Tic-tac, o tempo vai passando. A gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando. A gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando. A gente aqui sentado no banquinho conversando. Várias horas passadas, várias beijas tomadas, e a gente anda sentado ali sem fazer nada. Vai e vem da garotada, agita a quebrada e o sol brilha no céu, bronzeando a mulherada. É, tem vários na banca, então eu vou me agilizar. A ideia aqui é forte, ruim, de não constar. Fora isso, tá pensando o quê?
Você quer saber então? Eu vou lhe dizer, eu tô ligado qual é a sua. Não tente me enganar, pois aqui a banca é nossa. Joelho, eu tenho que rezar. Pego na mão dela, vou pro meu AP. Aí, maluco, faz o que eu quero. Aí, ó. Chico, tá, que o tempo vai passando. A gente aqui sentado no banquinho conversando. Eu demorei um pouco mais, desculpa aí, atrasei nosso rolê, ainda dá para curtir, andar por aí e tirar uma onda, colar lá na praça onde está rolando um samba, esquecer por um momento os problemas de nossa vida e não ficar se lamentando se ainda há uma saída, tentar melhorar e ser feliz de verdade, na zona leste Tiradentes, a nossa cidade, o nosso dia a dia tem lados bons, lados ruins, mas fazer o quê? A vida é assim, em questão de segundos você pode decidi-la, pode arrumá-la como pode destruí-la, mas tic-tac, o tempo nunca vai parar, não sei que seu relógio velho venha se quebrar. Ninguém mandou você comprar no Paraguai. Vai na pesca desse Paraguai. Feliz, meu tio Maneco, meu parceirão das antigas, aprendi a andar de cavalo com ele, fizemos muita farra aí por esse matão lá fora, pescamos muito, eu pesquei muito pato na casa dele com anzol. Dá um beijo nele agora, feliz aniversário. Feliz aniversário, velho.